Lembra que eu te falei mais cedo que a mãe dela passou mal, teve que ser levada ao hospital e agora há pouco o tio dela, o irmão do pai dela passou mal, está nesse momento na cadeira, ele foi trazido lá de dentro da capela, amparado pelas pessoas. É um tio que ela sempre seguiu muito por esse tio, é um tio forte, ele gravou uma entrevista com a gente mais cedo assim, parte da entrevista a gente preferiu não colocar no ar, porque ele era muito incisivo, dizendo o que ele pretendia fazer com relação à pessoa que cometeu esse crime contra a Luane. Então, de forma até preservar o tio, a gente optou, conversando aí com o chefe de reportagem e também com o editor-chefe do jornal, de não colocar essa parte do que ele falou no ar, até mesmo para preservá-lo. Ele passou mal agora há pouco, está sendo amparado, a médica foi trazida, a enfermeira está nesse momento atendendo ele aqui, ó, em frente à Capela 9, onde o corpo da Luane está sendo velado. Respondendo aquilo que você disse, Isabelle, olha só. Nesse momento, a Delegacia de Homicídios, ela trabalha com hipóteses para o crime. A primeira, latrocínio, tentativa de roubo seguida de morte, já que nada foi levado ali, mas acabou originando na morte da Luane. Essa segunda, que acabou ficando mais forte, de assassinato, por quê? Por causa dessas mensagens de ameaças que os policiais, na análise feita do telefone celular dela que foi recuperado, que foi apreendido, essas mensagens foram encontradas. Em uma dessas pessoas, fazia ameaças, ela já tinha sido agredida por essa pessoa e fazia sérias ameaças com relação à vítima. Só que um segundo suspeito acaba sendo até a visão da investigação passa aí mais para cima dessa pessoa, que já tinha tido também, além de relação com ela, uma sociedade com ela. E nesse momento eu preciso trazer uma informação, numa das mensagens, essa pessoa fazia cobrança de que ela teria de pagar 200 mil reais, porque senão, uma coisa mais séria, ela poderia ser morta. Então, essas informações já estão com a Delegacia de Homicídios da Capital, apurando tudo o que aconteceu. Só que tem um detalhe também que a gente falou aqui. Lembra que teve uma digital influencer que você até, Isabelle Benito, falou no seu programa de rádio e trouxe essa informação aqui, que disse que ela conversava muito com a Luane e que a Luane falava que nessa atual relação dela do João Pedro, que ela já não estava se sentindo bem e tal, e essas mensagens teriam sido apagadas. Enfim, a polícia teve acesso a essas mensagens e realmente ela trocou essas informações com essa digital influencer, amiga dela, que até foi da fazenda. Elas namoraram uma mesma pessoa aí há tempo atrás, claro, em momentos diferentes. E essas mensagens, ela falava que ela já não estava aguentando mais estar nessa relação que ela estava agora, porque considerava o atual namorado como uma pessoa que estaria se aproveitando, que toda hora pedia dinheiro emprestado a ela e tudo mais. Tudo isso já está com a polícia, tá, Isabelle? Está apurando o que aconteceu. Volto a dizer para você que o carro utilizado pelo criminoso foi um Creta branco. Esse carro também a polícia está monitorando nas imagens para tentar pegar a placa para saber se é um carro roubado, se é um carro legal, a quem pertenceria esse carro utilizado ali nessa ação. E um detalhe passado também pelas fontes, né, é de que naquele momento a pessoa que cometeu o crime, que ela não agiria para cometer o crime. Aparentemente, ela tentaria só dar um susto. No depoimento do João Pedro na delegacia, no primeiro depoimento, ele diz que aparentemente parecia que o carro que vinha seguindo eles tentava fechá-los para fazer com que o carro parasse. E por isso que ele achou que poderia ser um assalto. Mas que em nenhum momento o vidro estava aberto e esses tiros foram dados de dentro para fora do carro que vinha seguindo e sem o vidro ter sido aberto. Então, por isso que essa informação passada para a Delegacia de Homicídio acabou fazendo com que os policiais entendessem que tinha alguma coisa a mais nesse crime, ok? A família também me disse aqui, o pai dela, eu conversei com ele mais cedo aqui, muito abalado ainda. Só mais um detalhe, rapidinho, tá, Isabelle? Ele me disse que ele vai fazer de tudo para que os dois netos de 10 anos e 2 aninhos de idade fiquem com a avó e com o pai, né, os pais da Luane, para que eles sejam criados com todo amor e carinho. Agora sim, Isabelle Benito. Valeu, Caio. Obrigada pelas informações, todos os detalhes. A gente vai continuar acompanhando. Aliás, você continua acompanhando esse caso.